Galerinha, hoje eu vou sair aqui, ó, em umas duas ruas da minha cidade, fantasiado. Fiz uma fantasia aí com um urso velho, galerinha. É, não é pra assustar o pessoal, não, só pra fazer a galerinha rir. Aí eu vou sair na rua, em duas ruas aí, galera, fantasiado com essa máscara que eu fiz, de lobo. Fantasiado de lobo, galera. Então aí, meu coleguinha é doido, viu? Aí eu vou postar. Depois eu posto pra vocês, vão ver, vai ver a reação da galerinha aí. É, galera. Vamos ver aí como o pessoal reage, tá, galerinha? Espera aí, vamos sair aí na rua. Vai ficar, ó. Coleguinha doido, galera. Já tá eu aqui, galerinha, ó. Fantasiado de rato. Fantasiado de rato, galerinha. Tá mais pra um rato do que pra um lobisomem. Nós vamos sair aí na rua pra ver como é. As crianças já tá tudo doido aqui, ó. Você não vai fazer isso porque as crianças tá tudo correndo. Dinheiro não, eu sou louco. Eu sou um lobo bonzinho! Vamos ver como as crianças reagem. Olha, tem uma criancinha ali, ó. Não sabe não, papai, papai não, filha. Ali já tem uma criancinha ali. Cachorro me come. Vixe! E ela tá aí, o diabo, pra correr. Então é isso aí, galerinha. Quase que o cachorro me come, viu? Vixe, Maria, cachorrinho mais danado. O globo parece mais um rato. Não assusta ninguém. Então tamo mais junto, galerinha.